Beleza, cambada. Seguinte, eu vou iniciar uma minissérie aqui no meu canal. Tá, eu já fiz o vídeo explicando lá sobre o PC barato, melhor do que o Play 4, sobre os de benchmark, e agora eu resolvi debater esse, tá? Por quê? Vamos lá. Porque me mandaram um vídeo de um cara, tá? Eu já tinha visto um vídeo dele, ele explicando sobre os processadores Ryzen. O FX, se ainda é viável ou não, e eu gostei em partes do vídeo. Tá, beleza. Aí me mandaram um vídeo desse cara, ele explicando a história do Linux e do Unix. E eu achei um desastre. Aí ele chega ainda a falar assim: eu espero que vocês entendam todo o imbróglio que eu fiz. Não, literalmente um imbróglio, porque virou uma bagunça aquilo ali. Ah, é mais porque eu fiquei ofendido de ter falado mal de Linux? Não, o que é ruim tem que ser falado mesmo, com a intenção de melhorar o que está sendo feito. Isso acontece dia inteiro no Linux. Críticas acontecem buscando melhorar o que está errado nele. Isso é normal. Mas o fato é o seguinte: se existe fanboy de Linux, e existe um monte, inclusive, distribuição é o que mais tem. Defensores de Slackware, defensores de Arch, defensores de Fedora, existe para tudo. Mas se existem fanboys de Linux, existem também fanboys de Windows, de macOS, de FreeBSD, de OpenBSD, até fanboy de Minix existe. O problema é que os caras acabam atrapalhando, né? Acabam disseminando informação desnecessária. Então o cara fez um vídeo falando que ia contar toda a experiência dele com Linux e com outros sistemas operacionais. Eu achei que é mais assim, a intenção é mais só crescer, ao invés de divulgar a informação. Tanto que ele fala assim: ó, eu fiz um vídeo aqui explicando tal coisa, vai lá, procura lá, aproveita e me dá like. Sabe, você vê que a intenção do cara é mais ganhar do que promover. Ganhar você tem que ganhar mesmo. A minha intenção também aqui é ganhar, é lógico, porque, galera, tipo, produzir o conteúdo que a gente produz, isso gera gasto. Então a gente tem que ter retorno mesmo, é inevitável. Mas só esperando retorno, sem trazer qualidade nenhuma, não é viável. Eu agradeço a existência do YouTube, o bem da verdade é essa. Porque assim, melhor do que ficar vendo Sessão da Tarde, ou Vale a Pena Ver de Novo da Globo. Ou então as sériezinhas que tem lá na Record, né? Que diz série bíblica de Bíblia mesmo, não tem nada. Mas, por outro lado, um lado ruim que teve no YouTube, eu achei bom a existência dele, que ele quebrou uma barreira. Eu posso assistir a programação que eu quero, a hora que eu quiser. As pessoas têm o direito de produzir conteúdos, as pessoas têm talento e elas podem mostrar esse talento. Mas o problema é que, assim, todo mundo virou intelectual no YouTube, sabe? Então, assim, galera, vocês acham que pra eu produzir o vídeo com o conteúdo, com o material que eu produzo, vocês acham que eu não pesquiso? Por exemplo, o vídeo sobre memória virtual. Aquilo lá envolveu pesquisa. Por exemplo, explicar melhor pra vocês. Quando eu falei sobre a data da memória virtual, como surgiu a memória virtual no Linux, eu lembro de ter lido aquilo no livro só por prazer. Só que são uns 10 anos atrás. Então eu não sabia qual kernel que aquilo foi lançado. Mas eu tinha um ponto de referência, que foi o dia 25 de dezembro de 1991. Natal, no Natal surgiu a memória virtual. Que eu fiz? Meu, eu tive que sair pesquisando qual kernel que era. Não, através dessa data, eu fui lá no pub do Linux e peguei qual foi o kernel. Foi no 0.12 que foi o lançamento dele. Houve trabalho, galera, para produzir aquele material, muito grande. Os vídeos que eu faço são feitos com base em estudo. E você sair disseminando informação é um problema muito grande, porque assim, por exemplo, teve gente que me agradeceu por ter utilizado meus vídeos para fazer trabalho na faculdade. Isso me acarreta mais responsabilidade ainda, pesa mais as minhas costas. Eu falei, pô, umas 7 pessoas já falaram isso pra mim, eu usei seu vídeo para fazer um trabalho na faculdade. Chega a me preocupar mais, falar assim, pô, estão usando meus vídeos para fazer trabalho na faculdade? Então eu tenho que ter mais responsabilidade ainda. É pesado essa informação. Então, eu vou debater aqui numas quintas-feiras sobre o que foi comentado no vídeo. Eu vou comentar o vídeo que foi falado. Eu não vou falar mal da Microsoft, eu tenho que deixar isso muito claro. Não é essa a intenção, tá? Tem dois vídeos no meu canal que eu falei bem da Microsoft, e tem dois que eu falei mal do Windows, não especificamente da Microsoft, mas do Windows. Porque tava ruim, eu tinha que falar mesmo. Se bem que teve também do NTFS que eu falei mal, mas o NTFS eu acho horrível mesmo. E eu não vou citar nome, hein, galera? Isso não é correto fazer. Então é isso, eu espero que vocês gostem do vídeo, tá? A intenção é corrigir o que foi falado. Tá bom? Então é isso, espero que vocês gostem. Um abraço e falou!